Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. Thank you.
Y solo tú mereces, baby. Si te quieres, sí, es por ser. No, tú me vas a conocer. I take you by the promise in my whole life. Acabou tudo já, foi maravilhoso. Eu queria agradecer, tipo, demais a todo mundo que foi, que pôde prestigiar o meu show, porque, meu, eu me dediquei pra caralho pra fazer esse show. Tudo bem que não ficou do jeito que eu queria, mas, tipo, ficou, tipo, muito legal e ficou muito foda. E eu gostei super da vibe que tava todo mundo. Meu figurino tava maravilhoso, sabe? Eu fiquei, tipo, tão feliz que, tipo, tudo deu certo, sabe? E que... Nossa, eu só tenho a agradecer, de verdade, gente. Vocês são foda. A todo mundo que tava lá, todo mundo que veio falar comigo e tudo mais. Gente, eu tô tão triste porque eu fiz essa jaqueta. E é uma jaqueta, ó, que ela é... Que ela tem as mangas que nem as roupas da Lady Gaga, tá vendo? E olha o que aconteceu. Eu me empolguei demais dançando, olha. Rasgou aqui. E rasgou aqui. Mas nada que uma costurinha não resolva, não é mesmo? Ai, gente, tô muito feliz. E hoje, já vou tomar banho, começar a me arrumar, porque hoje tem o Bar Verde, hein, especial da Joelma. Então, quero ver todo mundo lá tomando cacá nervoso, hein. Ai, gente, tô muito feliz. Semana que vem, anotem aí, hein. Semana que vem eu toco na Zodíaco, na sexta. E no domingo eu toco no... Ai, na Feijão. Domingo eu toco na Feijão, lá no Arouche. Então, gente, olha, pelo amor de Deus, hein, vamos comparecer e fortalecer o rolê. A Zodíaco vai ser na UP, tá? Vai ser na sexta-feira. Então, confirmem presença e vamos dançar e rebolar a raba muito. Conto com vocês, hein, gente. Beijo e até mais.